Isso aí, pode sentar. Isso. E vamos à pescaria. Peraí, deixa eu arrumar. Tá pronto? Então vamos embora. Ah, faltava colocar o chapéuzinho, né? Então tá bom, agora vamos embora. Prontinho, o barco dentro d'água, vamos embora. Pronto? Pronto. Então vamos embora. Vamos embora. Bora! Vamos pegar peixe? Aí tá bom. Foi frio um pouco dentro d'água. Ó. O remo dentro d'água aqui, o remo, o bambu. Aí, vamos embora, vamos pro local do peixe. Beleza, pode bater no vermelhinho de novo. Bate nos dois pauzinhos. Eita! Só falta o peixe. Dois braços você pensa. O barco. Tomara que saia pelo menos um robalinho. Eita! Aí sim! Agora o barco tá querendo ir pra cá, é o certo, né? O vento tá atrapalhando. Nada, né?